César, esse aqui de quem que é? Dos professores. Esse aqui? Também do professor. Esse aqui? Professor. Esse aqui? Professor. Professor, tem vez na Blutec, é só vir correndo e aproveitar preços especiais. ISO 9002 nas máquinas. Isso, ISO 9002, tudo de primeira linha. Vem pra loja, melhor negócio você não vai ter. E se vier em grupo, ainda tem uma surpresa, tá? Não perca tempo não, a gente vai falar de pacote pra você. É um pacote do Duron com monitor de 15, já vai com a impressora, um estabilizador, mesa mais cadeira, por apenas R$ 1.699 à vista. Você financia? Financiamos com entrada pra 30, 60 dias. Assistência técnica online e assistência técnica própria aqui na loja esperando você, a Blutec, e tem outras configurações, então não perca tempo e venha correndo pra cá. É professor? Tem vez aqui na Blutec. Tijuco Preto? Número 188 no Tatuapé. Telefone? 6193-0002. Tem Moema também pra você, Blutec.